obrigada por voar com a gente. Nós temos muito orgulho de ser a companhia aérea líder em conforto no Brasil. Agradecemos a escolha de todos. Estamos muito felizes em rever os clientes Smiles. Continuem sentados com seus cintos afivelados até que os avisos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. A nossa tripulação vai dar as orientações para o desembarque. E mais uma vez, muito obrigada. Thank you for flying GOL. We're proud to be Brazil's leading airline in terms of comfort. Thanks for choosing us, and we're happy to see our Smiles customers again. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may now use your cell phones to call and text.